Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? E o tema de hoje, galera, é: por que que a gente precisa estar aqui? Por que que a gente precisa estar aqui neste mundo encarnados, sofrendo, passando por provas, expiações? Por que eu não posso ficar no mundo espiritual? Será que lá eu também não consigo aprender da mesma forma que aqui? Vamos falar um pouquinho sobre isso, mas claro, não posso esquecer, como sempre, de pedir para você se inscrever se você não for inscrito ainda e principalmente dar uma curtidinha no vídeo para ajudar a divulgar e levar a espiritualidade para mais pessoas. Mas vamos lá, gente, indo direto ao ponto, por que a gente está aqui hoje, afinal de contas? Eu já vi essa pergunta em alguns fóruns, em alguns posts que eu acompanho, né, pro lado da espiritualidade, de pessoas perguntando: pô, mas não faz sentido, primeiro que, cadê meu livre-arbítrio? Eu não queria estar aqui, este planeta é horrível, eu não faço parte deste planeta, eu deveria estar no mundo espiritual ou num planeta mais evoluído. E se no mundo espiritual a minha consciência se mantém, quem eu sou se mantém, por que eu não posso ficar lá, né? Algo, um lugar mais suave, como alguns imaginam, né? Um lugar de nuvens, literalmente o paraíso, como alguns imaginam. Por que eu não posso ficar lá? Ué, eu também posso estudar lá, né? Também posso aprender lá. Então por que, afinal de contas, eu tô aqui? Só pelo simples fato de alguém pensar assim, pessoal, já explico o porquê que tem que estar aqui. Em outras palavras, por alguém achar que não merece ou que não deveria passar por qualquer prova ou por qualquer sofrimento, já mostra que a pessoa provavelmente não entendeu ainda muito bem qual é o nosso caminho, o que que faz parte do nosso caminho evolucional. Porque qual que é o ponto, galera? A questão não é a gente sofrer. Eu não preciso estar aqui neste planeta para sofrer. Mas talvez eu tenha que passar por algumas provas, de fato, e por algumas dores, e o sofrer ou não, ou seja, a forma como eu lido com essas provas e a forma como eu lido com essas dores vai depender de mim, né? Vai depender totalmente de mim. Agora, por que que eu tenho que passar por essas provas? Por que que eu não posso... E mais ainda, por que que eu não posso passar por essas provas no mundo espiritual? Eu vou fazer uma analogia aqui, galera, que talvez não seja exatamente isso, mas que eu acho que é uma forma mais simples da gente pensar a respeito. Veja que vão ter situações que eu posso... Eu vou até mudar aqui o exemplo que eu ia dar. Vou dar um exemplo de autoescola. Quando eu vou para a autoescola, o primeiro passo na autoescola é eu aprender a teoria. Então eu vou estudar, eu vou para a autoescola, vou aprender quais são as regras, vou aprender o que eu devo fazer e o que eu não devo fazer no trânsito, vou aprender aquela distância, né, que eu tenho que manter do carro da frente para ver, né, para entender, para eu me manter em segurança. Eu vou aprender toda a teoria de como eu deveria me comportar no trânsito. Agora a pergunta é: como de fato eu vou ter a certeza de que eu aprendi essas lições, tudo que eu estudei, e principalmente como que eu vou me comportar no trânsito? É eu indo para a prática, né? Deixa eu colocar em prova tudo que eu aprendi. De novo, isso não reflete exatamente a nossa realidade, mas talvez ajude a ilustrar um pouquinho, né? Então, claro, nesse exemplo que eu dei aqui, a teoria da autoescola é o mundo espiritual, né? Onde a gente tem a oportunidade de, fora do corpo material, sem as restrições do nosso corpo físico, a gente conseguir enxergar as coisas de forma melhor, a gente conseguir inclusive aprender a teoria de forma talvez até melhor do que aqui no mundo físico. Porém, eu não tenho lá a oportunidade de colocar em prática, porque vão ter coisas que eu de fato só vou conseguir passar aqui no mundo físico. Literalmente algumas dores eu só vou conseguir passar aqui no mundo físico. E aí eu posso, por exemplo, nesse exemplo de autoescola, aprender no mundo material uma das grandes lições de Buda que eu guardo comigo até hoje, desde que eu li a respeito, desde que eu aprendi a respeito, que é o que eu comentei agora há pouco, inclusive, né? Que nesse mundo que a gente está aqui hoje, a dor existe. Ou seja, eu vou passar por diversas situações, seja a dor física, literal,
né? De eu, por exemplo, cair, ralar o joelho, né? Passar por algum acidente, passar por alguma doença, enfim, né? A dor em algum momento da vida, todos nós vamos passar. Agora, o que muda é como eu vou lidar com essa dor. E aí vem a famosa frase de Buda, uma das grandes lições dele, por mais simples que possa parecer, uma lição absurda, que é: a dor existe, faz parte, mas o sofrimento ou a forma como a gente vai lidar com essa dor, isso sim é que varia. Isso sim que é opcional. Ou seja, eu posso sofrer com a, né, com a dor ou com a prova que eu estou passando, ou eu posso entender que isso faz parte e, de novo, não é que eu vou dar risada para dor, que eu tô doente ou então tá tudo certo. A gente sabe que ninguém aqui é Buda, ninguém aqui é, e eu menos ainda, Siddhartha Gautama. Agora, é a reflexão, galera, como eu lido com isso. E eu tô tentando ilustrar tudo isso para dar o exemplo que eu comentei de uma coisa que eu aprendo no mundo espiritual, aprendo, por exemplo, que eu devo ser. Qual que é a melhor palavra para isso? Não é resiliente. Mas enfim, eu devo entender que as provas fazem parte e que eu tenho que lidar com isso da melhor forma possível. Sem praguejar, sem reclamar, sem falar que esse planeta é uma porcaria, sem falar que eu não mereço estar aqui, que eu sou muito melhor do que isso. Enfim, só um exemplo aqui, porque tem diversos outros exemplos, claro. Tô dando exemplo aqui da, né, na situação da pessoa que não aceita bem lidar com a encarnação. Então eu aprendo isso lá. E eu lá no mundo espiritual posso falar: não, mas isso para mim, aprendi aqui e eu entendi. Tudo bem, eu vou lidar. Eu com certeza lido bem com isso daí. Isso daí, né, para mim não é problema. Só que a pergunta é: como que eu coloco isso à prova? Como que eu testo isso, se eu realmente aprendi? E o testar, que é o que a gente de fato está fazendo aqui hoje, não é só para alguém anotar na provinha e falar: Alan passou no teste, e para ganhar uma notinha. É para nossa própria evolução. Eu não vou evoluir enquanto de fato eu não for provado e realmente entender. Então a questão não é eu fingir e falar para alguém no mundo espiritual: ah, eu entendi, eu aprendi, vamos para a próxima. Não, porque isso não vai melhorar o meu caminho, não vai melhorar o meu ponto que eu tenho de gap com relação a esse ponto específico aqui do lado evolucional. Eu só vou melhorar este ponto se eu de fato internamente melhorar e não externamente mostrar, só tentar mostrar que eu melhorei. E aí que vem o ponto da gente encarnar, passar pelo que a gente tem que passar, não sofrer. A questão, de novo, não é sofrer, mas sim passar pelo que a gente tem que passar no mundo físico. E uma vez que acabou essa vida no mundo físico, eu vou voltar para o mundo espiritual, vou revisar tudo que eu passei. Olha lá, ó, eu falei que dessa vez eu ia encarnar sem cabelo, carequinha, e eu falei aqui no mundo espiritual que isso envolve o ego e que dessa vez eu ia lidar bem com o ego. Mas eu vi que quando eu encarnei, cara, dessa vez carequinha de novo, eu não lidei bem. Eu fiquei toda hora praguejando por que que eu sou careca e outras pessoas têm cabelo. Tô pegando meu exemplo aqui, tá, gente? Não é que eu faça isso, mas pegando meu exemplo da minha carequinha aqui para ilustrar de novo, né? Então, lá no mundo espiritual, eu posso, se eu já tiver a consciência necessária para isso, eu posso perceber a falha que eu tive. E de novo, se eu tiver uma consciência preparada para isso, eu mesmo vou fazer uma anotação e vou falar assim: ó, na próxima encarnação, eu quero vir numa situação X, porque eu acho que agora eu vou conseguir lidar bem com esse ponto. Agora, como que eu vou ter certeza disso? Eu acho que eu vou, mas eu vou ter certeza disso passando pela prova. Algo parecido, gente, se você não assistiu ainda, recomendo que você assista o Nosso Lar 2, né? Que foi o último filme que saiu aí da sequência do Nosso Lar, que mostra um pouquinho ali do pessoal fazendo o planejamento da encarnação. E depois, eles mesmos, no momento, inclusive, lá no mundo espiritual, fazendo o planejamento da encarnação, falando: ai, meu Deus, eu não sei se eu não vou cair na tentação, ai, que medo. E aí, no final, pelo menos alguns deles realmente caem na tentação e voltam pro mundo espiritual, e aí caem nessa questão de novo. Vou ter que voltar de novo, como algumas pessoas falam, né? De: ah, é a última encarnação que eu vou estar aqui. Eu com certeza não quero mais encarnar. E aí volto a dizer o que eu comentei no início do vídeo. O simples fato de alguém falar isso ou de pensar isso, infelizmente, já mostra que provavelmente não entendeu bem a questão toda e com certeza vai ter que voltar. Eu,
não tenho dúvida que eu vou voltar mais sei lá quantas vezes, seja nesse planeta ou em outros planetas. Isso pra mim é um fato. E pra mim não é nenhum desgosto não, gente. Eu acho que a gente tem que aproveitar muito a vida que a gente tá. A vida não é fácil. Eu sei que pra uns é um pouco mais fácil, entre aspas, né? Um pouco menos dolorosa. Pra outros é mais dolorosa. Mas de uma forma ou de outra, acho que cada problema, cada dor, seja literal ou não, que a gente passar, eu sei que é muito ou parece muito filosófico, muito utópico, mas o fato é, cada problema que a gente passa é realmente uma oportunidade para eu tentar aprender com aquilo e evoluir de alguma forma. Eu, pelo menos, já passei por muita bomba nesse mundo, no auge dos meus 40 aninhos aqui. Eu já passei por muita coisa. E eu posso dizer pra vocês que disparado, mas disparado, aonde eu mais aprendi não foram nos anos ou nos momentos que foram totalmente felizes na minha vida. Foi nos momentos que eu tive mais dor, que eu tive mais problema, seja no trabalho ou na vida pessoal. Foi aqui que eu tive mais oportunidade, como eu sempre digo, porque a gente nem sempre aprende, mas eu tenho pelo menos a oportunidade de enxergar o que aconteceu e falar o que eu aprendo com isso. Pra eu não errar de novo com outras pessoas, como eu já errei. E também pra não errar comigo mesmo. Pra eu tentar ser uma pessoa melhor. De novo, ninguém vai sair daqui, eu menos ainda, ninguém vai sair desse mundo como um santo. Com raríssimas, raríssimas exceções de Chico Xavier pra cima, ninguém vai sair daqui como santo. Ninguém vai sair daqui como um iluminado. Ninguém vai sair daqui como Buda. Mas, no mínimo, a gente tem que sair daqui um pouquinho melhor e não estagnado. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. A mensagem de hoje acabou ficando um pouquinho mais longa do que eu pensei em fazer, mas a conversa fluiu e eu falo mais do que a boca, pra quem me conhece. Espero que vocês tenham gostado. Logo eu volto com outros vídeos e outras mensagens. Abraço e até a próxima. Tchau, tchau.